nome da exaltação. Os espinhos ficam pelo meio do caminho. E agora cabe a nós fazer a responsabilidade de fazer dar certo e ser feliz. Com vocês, quem quiser ovacionar, aplaudir, a noiva, Patrícia. Uma salva de palmas, né? Ninguém sabe o tamanho da construção para que pudesse chegar ao dia de hoje. Somos nós contempladores de uma nova alegria. Vai cumprir. Esperamos o cumprimento do que está escrito em Ageu. Que agora no segundo tempo será maior do que a primeira. E viveremos algo nas esferas celestiais que o mundo jamais vai compreender. Eu tenho bastante alegria aqui nessa noite. Já na entrada do novo dia. Pessoal, dizer, pode ver a noiva da frente. Uma salva de palmas para ele, gente. Glória a Deus.